Oi, galeras! Mais um vídeo de looks reais de julho! Tô assim, dia 1º de julho, ainda minutos finais da minha folga. Decidi que vou comer um lanche. Tipo, tomei banho, passei hidratante na cara e pensei, vou comer, por que não? Tô com a pochete da Lulux, essa pochete vermelha, que não tenho usado mais no trabalho. E aí, toda oportunidade fora do trabalho que eu puder, eu vou querer usar ela. Ela é toda metálica, vermelha, com esse detalhe em dourado e azul, que é a coisa mais linda. Ela tem um formato meio inusitado. E, ai, velho, ela já é um acontecimento por si só. E como eu tô super basicona, tipo, minimalista, eu achei que ela foi o ponto tchananãs do look, sabe? Tô com hidratante labial de morango da Needs, uma marca de farmácia mesmo, que deixa o lábio assim meio rosadinho. Brinco de argola tradicional, basicona, da Feira da Torre. Essa jaqueta Perfecto da Renner, que é de moletomzinho. Tá meio frio, né? E, bom, essas horas com certeza vai ter vento, então é isso. Acho que a hamburgueria vai estar aberta, não tenho certeza. Segundo o Google, está, mas se não tiver, vou ter que comer dentro do carro. Por baixo eu tô com esse vestidinho, camiseta, tem essa ombreira, é tipo a tal da Muscle Tee, é o tipo estilo de camisetinha que eu quis comprar durante muito tempo, e eu nunca achava uma que, sabe, vestisse bem, que me fizesse me apaixonar. Quando o vestido chegou, eu confesso que considerei em cortar e transformar numa blusa, porque ele foi bem baratinho, ele tava na liquidação da Renner. Na verdade, ele foi uma troca que eu fiz de uma calça que eu comprei e ela ficou muito apertada e acabei pegando esse vestido. Queria muito que ele tivesse bolsos, mas né, acho que ia pedir muito, né? Pra moda brasileira fazer bolsa em roupa feminina. Enfim, achei que ele tem um comprimento massa, fica interessante, uma coisa meio minimalista, meio esportivão. Bem na vibe que eu tô gostando de vestir as coisas. Tô com um colar da marca Nunca Foi Santa, que ela é esse colar com várias correntes, que tem esse mix de dourado com prateado. Eu gosto bastante de misturar metais, vocês sabem, tipo, meus piercings de argola são todos dourados, as bolinhas são prateadas, então assim, eu não vejo problema nisso. E gosto bastante quando o acessório em si já engloba vários metais. Nos pés, estou com tênis que, poxa, tava com saudade da rua, que é esse Adidas, todo coloridinho, um preto e rosa. Ele tem uma plataforma bem alta, é um tênis bem confortável e fazia tempo que eu não usava, então estou usando agora. E é isso! Oi, galera! Hoje é dia 9 de julho, tô assim, indo trabalhar e tô naquela vontade de sempre de fazer algo diferente. Óculos do brechó do óculos, brinco de argola da Renner, batom é o beijo que fica da Candice Berenice, body azul da Nath Vosa, topinho de academia de Dona Renner, saia de paetê de Dona Lixo Mania, que é azul com prata, amo. Tá frio, mas ultimamente tem feito calor. Então, tô botando as pernas de fora, talvez eu me arrependa, mas é o que tem pra hoje. Nos pés, minha botinha de Dona Vital, com a minha alta de Dona Renner. E é isso! Oi, galeras! Hoje é dia 13 de julho, dia internacional do rock. Porém, a roqueira que existe em mim, saúde, a pagodeira que existe em mim. E, vai, muitas semanas, sei lá, já tem meses que eu não saio sozinha, que eu não dou um rolê, tipo, balada. E eu acho que tem coisas que só o samba cura. E hoje tô assim. O plano é, depois do trabalho, ir pro samba urgente, tá tendo, e tem um lugar aqui em Brasília que infelizmente vai fechar, que eu adoro.
e eles vão fazer o Samba da Saudade lá. E eu quero aproveitar, comprei meu ingresso, meio assim, despretensiosamente, porém... Tem dias que a roupa é a motivação pra fazer qualquer coisa. Então, montei um lookinho brilhante, fiz essa maquiagem com delineador rosa, que é um batom da Bruna Tavares. O batom na boca é o Beijo Que Fica, da Candice Berenice. Brinco de argola tradicional, basicão, da Feira da Torre. Tô com esses anéis dourados aqui, de duplinha, em ambas as mãos. Se eu não me engano, é da Rene. Bolsinha de todo dia, bolsa mole do Jambu. Como tá frio, porém é samba, escolhi essa jaqueta vintage do brechó Sex Machine, que tem esse tom de marronzinho camelo, meio caramelo, que é isso, é um corinho bem antigo, que tá super preservado, ela tem esses bolsões enormes, e eu acho que dá, como é de uma década diferente, eu acho que dá um borogodô a mais, sabe? Dá uma coisa inesperada no look, e era o que eu tava querendo. Por baixo, eu tô com esse colar da Jana Favorito, que eu comprei durante a pandemia. Fazia muito tempo que eu não usava. E, normalmente, ele não é assim, né? Ele fica com o coração assim. Só que eu queria algo, sei lá, mais orgânico. Então, eu deixei o coração de lado. Tô com um conjuntinho da marca Borogodó, uma marca de carnaval temporária. Que não é porque não é carnaval que eu vou deixar de usar meus brilhos, né? Vocês bem me conhecem. E aí, como é um top faixa... Eu fiz um lacinho nas costas, justamente pra ficar a faixa bem definida na frente. Não queria nada muito sensuelson, sabe? Então deixei assim, fica mais compridinho, mostra só um pouco de pele. O short é a mesma coisa, infelizmente ele não tem bolso. Sem pulseiras. Nos pés tô com a minha bota magenta, de Dona Renner. Muito tempo que não usava. Nesse rolê eu consigo usar, já que ela é uma bota de tecido. Ela é uma bota super confortável. E ela tem esse toque de cor que é o que eu gosto, né? Num geral, eu sempre coloco cor no sapato. E fiz, obviamente, a maquiagem pensando na bota. E... é... isso! Oi, galera! Hoje é dia 15 de julho, tô assim, tô indo pro Samba do Trabalhador com as meninas do trabalho, aproveitar nossa folga. Fiz uma maquiagem rápida, só um delineador verde, o batom é a cor Damned, da Kat Von D. Na época, a Kat Von D ainda era dona da marca, então eu não sei se essa cor se manteve depois que ela saiu, enfim. Mas esse marrom escuro, ai, não sei, já que eu tô toda solar, decidi dar uma pesada no batom. O vestido de paetê laranja é de Dona Riachuelo. Tem as costas nuas. É, essa fitinha, na real, tem uma alcinha na lateral que ela amarra pra fazer um cruzado. Mas eu acho que marca muito a barriga desnecessariamente. Então, eu gosto de deixar assim, sabe? Belíssima. E aí, como tá friozinho, tô com a jaqueta mostarda da Yukon. Que eu acho que dá um toque esportivo interessante pra essa roupa. Tô com um brinco de argola básica da Feira da Torre e esse brinco de raio em acrílico, que é da minha adolescência, da marca Lagoa Pink. Faz tempo que eu não ouço falar deles, eu não sei se eles ainda têm a marca. Tô com a minha pulseira de moedinhas do Rio de Janeiro, esse bracelete da Geo Design, anel da Geo Design, esse anel que era da minha tia, esse anel da Brito Semi Joias e esse da Feira Cigana. Nos pés, tô com a minha botinha amarela de Dona Lulux, que tem esse raiozinho na lateral. Amo essa bota, perfeita. Acho que laranja e amarelo são cores muito próximas, então essa foi a questão da roupa. E aí, obviamente, eu aproveitei que tinha um raio na bota e botei no brinco também, porque eu não sou besta, né? De bolsa, tô com a bolsinha de vinho vermelha também, da Riachuelo, pra ficar uma coisa meio, sabe, coloridinha. Sem coisas muito sóbrias, só o batom mesmo, eu amei. E é isso!
Oi, galera! Hoje é dia 27 de julho. Tô assim, almoço em família. Hoje é aniversário do meu avô. Ele vai fazer 89 anos. E, bom, já tinha aqui maquiado porque não dormi nada de ontem pra hoje. E vou de lá só pegar minhas coisas pra ir pro trabalho. Então, maquiei esta carinha. O batom é o beijo que fica da Quinta Berenice. O brinco é o brinco balaco da minha marca, Balaco Baco. Essa peça dupla face super leve, fica com cápsula de café. A peça que eu mais uso, não adianta. Óculos do brechó do óculos, porque ele combina com tudo. Tô com esse anel que era da minha avó. Esse que era da minha tia. Esse anel da Feira do Amanhã, lá no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Esse anel da Brit Semijoias. Tô com a minha bolsinha de todo dia, a bolsa mole da Marco Jambu, essa blusinha cropped de oncinha com manguinha bufante da Renner. Ela é bem fininha, de viscose, só que como tá naquele clima de super frio, na sombra, eu achei que uma manga ia dar uma ajudada. Tô com esse cinto de Dona Renner também, achei que ele era o único que combinaria aqui, já que eu não quero uma coisa tão exuberante. Short saia caramelo também de Dona Renner. Ele tem bolsinha no bumbum, ele é super confortável e, ai, tava afim de usar, já que eu não tô usando perna de fora por causa do frio, achei que durante o dia ia rolar. Nos pés, a minha sandália que comprei no Alto Desapego, essa sandália cheia de pedrinhas. Sandália de brechó, super confortável, também outra coisa que eu não uso muito no meu dia a dia são minhas sandálias, minhas rasteiras. Porque eu acabo usando muito tênis e muita bota no trabalho. E aí, como eu não tenho vida social, acabo não usando. Então, decidi utilizar esta oportunidade. E tô com essa tornozeleira aqui, que comprei na praia do Flamengo, lá no Rio de Janeiro. Também outra peça que no meu cotidiano não dá muito pra usar. Porque, né, embaraça no tênis, embaraça na bota. E aí, acaba ficando em casa mesmo. Oi, galera! Hoje é dia 30 de julho, tô assim. Na verdade, hoje, depois do trabalho, a gente vai pro Calaf curtir a despedida, né, do Sete na Roda. O Calaf vai fechar, infelizmente. E aí, a gente decidiu curtir o último pagode. E me maquiei toda, porque tava afim. Fiz um delineador aqui com o batom da Bruna Tavares. Na boca, eu tô com aquele BT Plush na cor Plum, também da Bruna. Tô com esse anel que era da minha avó, esse que era da minha tia, esse aqui da Feira do Amanhã, lá no Rio de Janeiro, esse aqui da Brit Semijoias. Tô com o meu brinco, o brinco balaco, essa peça dupla face do Balaco Baco, minha marca, feito com cápsula de café, super leve, aparece aqui todo o vídeo. A bolsa de todo dia, a bolsa mole da Marco Jambu. Hoje eu tô com esse vestido camiseta que tem essa ombreira aqui, faz aquele estilo muscle tee. Eu adoro que o povo inventa termos novos pra, tipo, pra fingir que alguma coisa é novidade, sendo que isso aqui, tipo, existe há mil anos, né? Enfim, um vestidinho básico, preto, não tô muito criativa hoje, então me segurei em detalhes. Esse colar é da marca Nunca Fui Santa, uma marca que já não existe mais. Bracelete da Gel Design, pulseirinha de moedas que comprei no Rio de Janeiro em 2011. Nos pés, meu Deus, que saudade, a minha bota de tatuagem da Lulux. Essa bota é uma das minhas preferidas. Além de confortável, ela tem um estilo próprio. Então, já que eu tô básica, vamos abusar no detalhe, no sapato, nos acessórios e na maquiagem. E é isso. Estou me sentindo plena, bela e gata. E se não for pra me sentir assim, nem vale a pena. E é isso.
Esses foram os looks de julho. Espero que tenham gostado. Não deixem de comentar aqui embaixo qual foi o look preferido de vocês. Inscrevam-se no canal, curtam o vídeo, compartilhem com alguém que você acha que vai gostar desse conteúdo. Ativem as notificações, temos vídeos toda quarta a partir das 18 horas. É isso, um beijo e até a próxima. Tchau!